você estiver com tosse, febre, dor de garganta, coriza ou falta de ar, procure um serviço de saúde. Evite contato com outras pessoas, principalmente idosos e pessoas com doenças graves e crônicas. Para proteger sua saúde durante a pandemia do Covid-19, a Anvisa ainda recomenda: lave as mãos com água e sabão ou use gel 70%. Use máscara e acompanhe as orientações do Ministério da Saúde, da Anvisa e das autoridades locais de saúde da sua cidade ou estado.
ajeitados com cintos de segurança afivelados. Agradecemos por estarem conosco. Podemos trazê-los em segurança. São 6 horas e 55 minutos, horário local. Em 2021, a Gol completa 20 anos de história, com orgulho imenso em fazer parte da vida dos brasileiros. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto. Para preservarmos a saúde de todos, o desembarque será realizado a cada 3 fileiras. Pedimos que aguardem seu assento até que seja sua vez de desembarcar. Quando autorizado pelos comissários, retire a sua bagagem do compartimento superior e desembarque controlando seus pertences. Clientes com necessidades de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. O horário do embarque dos clientes com destino a outras localidades será informado por nossa equipe no aeroporto. Por gentileza, fique atento aos avisos sonoros na sala de embarque. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos um ótimo dia e um excelente final de semana. No destino, a 99 cuida da sua viagem com segurança e economia. Ao desembarcar, abra o seu aplicativo da 99 e use o cupom GOL20ANOS para se deslocar com 25% de desconto. Se cuida, vai de 99.